Nunca me imaginei numa revista de moda, meu Deus. Criar a revista da Rio Center foi super desafiador, porque a gente entendeu um conceito de moda que está rolando agora, que é super bacana, que é a desconstrução do modelo, a integração agora das pessoas normais, que têm corpos normais, que cabem nas roupas, que as pessoas que se identificam com aquelas roupas e tudo. Isso foi um processo de pesquisa, né? Porque a gente começa assim, eu sou redação e ela ficou responsável pela direção de arte. Então a gente pesquisou tudo, desde tendências visuais, também lançamento de filme, pesquisa tudo o que vai acontecer no ano, não só a tendência de moda. Então a gente vê todo o universo que envolve, de cultura, de tudo. E a gente viu que está muito acontecendo esse movimento dos influenciadores digitais, de você estar confiando mais na opinião do seu amigo do que de uma famosa, entendeu? E aí a gente quis trazer isso para a revista, para os próprios clientes se sentirem mais próximos da Rio Center e aproximar, deixar as pessoas mais... tentar deixar a marca mais humana, na verdade. E foi isso que a gente fez nos editoriais, a gente escolheu pessoas que têm influências no ambiente, assim, na cidade e também no ambiente digital. A gente pegou, por exemplo, a Mayara, que ela tem um canal no YouTube para dar dicas de maquiagem. Então é uma revista, é impresso, mas traz muitas características também do mundo digital. Então seria como assistir um vídeo de Mayara, só que dentro da revista, porque a gente fez o passo a passo de como seria ela ensinando no canal dela, só que agora no impresso. Agora estou saindo do mundo digital para o mundo impresso, né? Agora com a Rio Center na revista. Super feliz também de estar participando. E também, assim, feliz também que a Rio Center está vendo que a moda, que a beleza pode ser para as pessoas normais, para todo mundo. Assim, eu achei super bacana esse conceito. Estou super feliz de estar aqui participando. Vai ser como um catálogo, um guia para você ver o outono e inverno. Mas não só isso, porque vai ter dicas de gastronomia. Tem uns conteúdos a mais que envolvem o universo da Rio Center, porque eles têm vários setores, então a gente pode trabalhar casa e decor, tem a questão da cozinha com essa dica de culinária, o infantil também, que foi super divertido de fazer. A ideia é encantar o cliente, e a Rio Center nos proporciona isso. A variedade é enorme, a gente tanto vai da parte de cama, mesa e banho, como para a parte de decoração. E o nosso cliente queria um ambiente aconchegante e uma proposta mais romântica. Quando o nosso cliente nos procura para informação de lojas, de departamento, sempre nos vem a Rio Center pela comodidade e pelo bom gosto que a loja tem. Então, numa loja só a gente consegue encontrar de um todo, né? Da decoração, como a Silvinha falou, dos utensílios de lá, e consegue montar a casa por completo. Para o Cantinho de Maria, os pais queriam algo romântico, mas que atendesse às proporções de uma bailarina de 5 anos de idade. Para a finalização do projeto, escolhemos enxoval de cama e adornos da Rio Center. Escolhemos um enxoval floral com buquês claros, que compõe bem com as flores escolhidas para o papel da parede. E escolhemos também adornos, porta-retratos, caixinhas, nos tons rosa e nos tons branco patinado, para também remeter esse clima romântico desejado pelos clientes. Thank you.
para dar o acabamento final, o retoque, faltava algumas peças. E então a gente conversando, resolvemos dar uma passada na Rio Center. Por quê? Porque lá é uma loja onde a gente encontra, do tapete ao arranjo de flores, né? Então lá nós pegamos assim, almofadas maravilhosas, porta-retratos, caixinhas, vasos de murano, abajur, mesas laterais. Então tudo que faltava, nós conseguimos lá. E para ter esse resultado que vocês estão vendo agora, né? Que eu acho assim, a praticidade é essa, né? Todo mundo corre muito, não tem tempo, então lá você consegue realmente montar um ambiente de qualidade. Não precisa sair correndo em várias lojas. Ninguém é pobre se tem amigo. Oi, pessoal! Eu sou a Gabi, de um canal super legal. E eu sou o Matheus. A gente gostou de tirar muitas fotos. Trocar de roupa, achei uma roupa mais bonita que a outra. E eu gostei das sapatilhas. Eu gostei das fotos. E você, Gabriela? Eu adorei as fotos, foi muito legal. Principalmente esse ar, que tá muito gostoso. Só a pena que não vão aparecer na capa da revista. O amor chegou para ficar, é suculento de provar. Até mesmo a sessão infantil que a gente criou, ela tem a personalidade independente quase da revista. É como se você conseguisse destacar as duas. Uma revistinha pro público, pros pequenos. Eu não entendi, não. I feel an empty space inside. Participar de um projeto em que tenha pessoas da vida real posando para as fotos, vestindo as roupas, é muito legal, porque como na arquitetura, o que acontece? A gente vê uma foto, vê uma casa, vê um apartamento, uma referência, a gente quer o quê? Se identificar. Então, por isso que é muito legal você ver que tem uma pessoa ali real, vestindo as roupas, e que você pode pensar, eu posso também vestir aquela roupa daquele jeito. Então, eu gostei muito de participar, me senti muito lisonjeada. A proposta da revista, eu achei muito bacana, de usar pessoas reais, de vários estereótipos, eu achei sensacional. E foge um pouco, assim, acho que vai criar uma expectativa bacana, acho que as pessoas vão curtir bastante. Eu acho bacana o fato da atitude da revista, de ter escolhido pessoas para se expor dessa forma, que é abrir literalmente o guarda-roupa para mostrar, para se mostrar assim, de forma bem bacana, bem suave. Eu acho interessante ter sido trabalhado as pessoas que são da terra, pessoas diferentes, com estereótipos diferentes. E nós somos isso, né? Brasilidade, a diversidade. Então, isso que foi o mais interessante, mais legal mesmo, que eu acho que o consumidor, ele vai se ver na revista, né? Quando olhar nossas fotos. Foi maravilhoso ser modelo da Rio Center. Uma experiência boa, né? De ser modelo por um dia. Foi emocionante, foi muito bom, né? Com toda a família. A roupa também, caíram bem, né? A roupa caiu bem. Tempo que eu sigo sem andar pra trás. Então, estar participando dessa revista da Rio Center foi meio que uma surpresa, né? Eu prezo muito a gastronomia, sou da parte da gastronomia. E me chamaram para um convite de moda. Mas eu fiquei feliz quando falaram que era porque prezavam que os modelos tinham que ser da cidade. Então, querendo que eles queriam prezar as pessoas da cidade, a cultura da cidade, que eu acho que é o que cada um de nós estamos mostrando aqui, além da empresa ser da nossa cidade. Ah,
interessante fazer uma campanha, não necessariamente somente com modelos, porque muitas vezes aquelas pessoas que estão na loja, nem todo mundo que procura a loja para ter uma roupa é modelo. Então ela também gostaria de ver como aquela roupa ficaria numa pessoa... Como ela, uma pessoa comum, né? Assim, como ela. Então, acho que isso é interessante e a gente procurou fazer da maneira mais natural possível, porque a gente não é modelo. Então, ainda mais por estar em família, né? Assim, acho que a gente procurou até nos looks encontrar roupas que realmente representassem a gente e representassem a nossa família. Então, seria realmente um vestido que eu compraria pra Lia, seria realmente um vestido que eu compraria pra mim. Então, foi muito, muito gostoso de fazer e foi muito natural. É vasto e a vida é curta. Essa ideia eu te faço feliz, sendo só. Gente, espero que todos gostem do resultado. Vem,